Alô? Ó, chat, tentei outra coisa aqui, mas não sei se vai dar certo, tá? Não sei se vai dar certo. Nem conheço ele. Acho que me confundiu com outra pessoa de Hogwarts. Se você disse, eu não vou te pressionar agora, mas Yes. vai ter que me contar o que tá acontecendo em algum momento. Posso ajudar? Então, por que tava me procurando? Eu tenho que encontrar uma coisa para o professor Fig, mas está na seção reservada da biblioteca. Ele não pode ir buscar? O Black o chamou no último instante. Eu até podia esperar para pegar uma autorização, mas. Você quer mostrar a iniciativa? Exatamente. Você comentou que é sagaz o bastante para não ser pego na seção reservada. E eu sou. Me encontre na biblioteca hoje à noite. Tá Não bom. conte a ninguém. Não contarei. Isso. Agradeço, Sebastian. Até mais tarde. É isso. Não vou contar não, Sebastião. Fica tranquilo, meu príncipe. Lá. Olá, Sebs. Tá vendo? Temos que alcançar aquela porta. E esses monitores irritantes adorariam nos entregar para Scribner. Então não deixe que nos vejam, entendeu? Eu sei andar de fininho. Vamos. Espera. Tem um feitiço que é melhor saber. O feitiço da desilusão. Ele é bom para chegar a lugares onde você não deve ir. Quando lançá-lo, você vai parecer só um truque de luz. Isso enquanto você mantiver a distância e ficar em silêncio. Tá dizendo que eu posso mesmo ficar invisível? Mais ou menos Mais ou isso. menos isso. Não é tão infalível quanto uma capa, mas elas são caras. E os feitiços são de graça. Experimenta. Querido Fi! Dum, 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 dum. Tá. É isso. Desillusion. Áreas proibidas. Desillusion. Desillusion. Tá. Teoricamente eu não, né? Claro. Eu não vou precisar. Deixa eu fazer isso aqui. Não. Fazer isso. Qualquer Luminous, né? Quatro Luminous. Viu só. Vou ficar mais quieto que um dedo duro. Perfeito. Salve, Denzi! Manda, manda o papo, manda o papo. Tiro sim, tiro sim. Ih. Fui pego. Me pegaram. Olha, Denzi. Rebolar no exame de toque é traição? Vamos lá. Não sei, nunca fiz. Espero ter ajudado. Fechou? Sem barulho. E ajudou, fechou então, hein? Vou fingir que não estou te vendo. Para quadro. Espero ter ajudado então. Ninguém pode ver a gente.
Vamos, passamos. Ok. Droga, a bibliotecária ainda tá aqui. Rápido, atrás da estante. Droga. Você me disse que a bibliotecária já teria ido embora. Foi o que você disse, né? Eu disse que havia uma chance, mas não tem problema. Tá vendo a mesa dela ali atrás? A chave tá na gaveta daquela mesa. Escuta, é muito bem-vindo, meu queridão. O Drossa nada deles. Fique à vontade para interagir ou apenas assistir, fechou? Você foca. Nós, meu príncipe. Eu te encontro em frente à sessão reservada. Tá uma boa ideia. Você distrai e eu pego a chave. Entendido. Eu disse que você entraria e eu cumpro o que eu prometo. Pode confiar. Tamo junto demais, meu queridão. Tamo junto demais. Bora. Tem alguém aí? É você, pirraça. Pega a chave. Tá. Ah, espero que o pirraça não esteja. Pegamos, de novo. Vou iniciar na Instagram também. Alguma dica? Quero iniciar na Twitch também. Cara, uma dica é. Difícil final. Hora de procurar o livro. Ai. Interaja bastante com quem aparecer. Se você mandar um. Exclamação. Já me enganou. Moss. Aí, M-O-S-S, vai aparecer uma paradinha bem bacana pra você dar uma olhadinha lá, pra você começar a ter alguma interação com a rapaziada, e pra você utilize feitiços básicos, não detectado, para atrair figuras autoritárias e... Ah, beleza. Show. Eu fico invisível enquanto isso. Fantasma, não deixe que ela veja você. Entendi, entendi. Você tá pela moza, então? Ah, não. Então, cara, é isso. Continua usando. Vai pegar parceiro. E é isso aí, e vai pra cima. E não esquece de interagir bastante. Ninguém pode andando pela sessão reservada a essa hora. Fui pego. E sempre. Sempre que possível, poste no seu Instagrammer, seu Twitter. Você tá online, nos grupos do Facebook. Isso sempre ajuda. Sempre ajuda, sempre ajuda. Vou ficar mais quieto que um dedo duro. E de resto, cara, só boa sorte, vai pra cima e é isso aí. Parecer mais útil do que é. Fechou? Já me enganou duas vezes. Nunca julgue um pela casa. Fantasma, não deixe que ela veja você. Isso. Comunidade também. Perfeito. Perfeito. Sucesso para todos. Deve estar tudo limpo agora. Humildade também. Nos esconder. Afinal, o que você anda procurando? Tô procurando uma cura para minha irmã gêmea, a Anne, para que ela possa voltar a Hogwarts. Porque Merlin sabe que todos já desistiram. Por que você acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? Fato. Livro de encantamento. Você pode ajudar a Anne? Não. Pelo visto, não, né? De tudo, da enfermeira Blaine ao Sentimangos. Sempre honrar as raízes. Mas perfeito, perfeito. Sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos nos concentrar no que você procura. Que seria o quê? Exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso perfeito. Tudo é muito misterioso. Aham. Uhum. Também acho, Sebastian. Eu também acho. Tem que ser invisível.
Vou ver se acha alguém na Insiders pra rachar alguém pra gente fazer as lives junto com os jogos. Segredo boa, Denzi, boa. Mais tenebrosas. Tô surpreso. Boa, boa. Bom demais. Aí sim, hein? Tem um fantasma ali? Leviosa. Deusa. Revelio. O que temos aqui? Oi, pirracinha. Sebastian Salom e sua nova companhia. Andando por onde não deviam. Meu Deus. Você sub... Você substarei, Duque. Você não... Eu vou contar! Maldito pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa pra bibliotecária sobre isso. É verdade. Espera, não quero que tenha problemas por minha causa. Isso. Sei lidar bem com os professores quando se trata de assuntos disciplinares. Além disso, uhum. Gosto de amizades que me devem algo. Pode Caraca. Ir. Boa sorte na sua busca. É isso então, um favorzinho. É isso que tu acha de mim? É isso, Sebastian. Tu acha de mim? Sem o feitiço pra consertar essa armadura. Lumos. Eu sei mesmo. Cadê? Reparo. Reparo. Revelio. Revelio. Revelio, revelio. Revelio tudo. Condominada. Revelio-me tudo, condominada. É. Claro. Rastro de magia ancestral. Claro. Deve ter algo mais nessa sala. Claro. Bug. Cara. Isso. É isso que eu vou abrir. Abri agora. Pauzinho. Pauzaço, né? Teste escolar de veludo. Óculos. Quero nada disso aqui, não, na minha farinha. Ó, de veludo. Nossa. Dream chat. Só esse óculos aqui que... Vou manter nesse. Nossa senhora. Vou manter nesse aqui. Luvinha. A luva é ruim, né? 21. Tá. 28. Roubado, hein? Roubadíssimo. Bora. Onde será que vai dar? Vocês viram aquilo ali? Processei só agora. Ah, desafio 10%. Nossa, pensei que fosse 100%. Revelio. Eu tava quebrando aqui. Ô, oh, atendeu? Alô? É o atendeu? E o desligou? Revelio. Levioso! Aqui! Aí! Revelio! Levioso! Ah,
tenho que despertar aquela runa ali. Como? Vou dar um teco nela. Revelio. Cátio. Sai fora. Guardas a postos. Era de se esperar. Toma. Extremamente ultado, tá? Revelio. Eita caralho! Então vambora. Que isso, chat? Sua habilidade de magia ancestral é acumulada ao atacar e ao parar um ataque adversário. Combos de 10. Combos de mais de 10 acertos bem-sucedidos geram bônus de magia ancestral. Colete-os. Nossa. Palavras estranhas no canto ainda. Colete-os para preencher seu medidor de magia ancestral e recuperar um pouco de vida. Perfeito. Quando ao menos um segundo de... X. Revelio. Mas é bravo, tá? Não é pouco. Revelio. Akio. Toma. Revelio. Levioso. Akio. Revelio. Oxe. Ah, tem um treco ali. Ah, é temporário isso, chat. Ok. Morremos. Nossa senhora. Revelio. Ué? Uma base aqui. Que mentira. Como é que eu pego isso aqui então? Revelio. Ué. Ué. Tá, mas teoricamente eu uso isso aqui pra voltar. Tá, então vamos embora daqui. Revelio. Esse deve ser o caminho, mas pra onde? Pois é, né, meu príncipe? Quase lá. É melhor eu manter a calma. Entendi. Revelio. Entendi. Ei, o Lug. Ok. Ush.
Nossa, horrível. Horrível. Venha. Ok. Baúzequinho aqui. Revelio. Uf, dois baúzequinhos. Trim. Ai, ai, maluco. Toma, easy. Recupero vida. Vim, hein? Será que... Uau, vambora. Então era um livro. Hã? É. Uma página da derramada. Que isso? Vou ter que ver, hein? A penteadeira? Quatro fundadores? Não, né? Mas quatro pessoas fortes. Que bom... Olha, chat, eles mudaram a vida das pessoas ali. Mas o menino, em quem salvou? Olá? A senhora queria me ver? Diretora Fitzgerald. Isidora Morganach. Senhorita Isidora Morganach. Percival. Bem-vinda. Professor Hawkwood, professor Bakar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Uhum. Por coincidência, e ela também. Eu comecei em Hogwarts no quinto ano. Nunca soube de outro caso assim. Eita. Senhorita Morganach, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os
belos redemoinhos que viu anos atrás quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê, mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Perfeito. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganach. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Senhora. Ixi, essa mulher que tá controlando aquele anão lá. Visionário. Visionário. Sebastian. Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei Agnes. Que já tinha desistido dessa travessura. Claramente as detenções não bastam. Detenção. Receio ter que informar isso ao diretor. Mas... Bom, de qualquer forma, o Pirraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. O que seu tio vai dizer? Não sei o que ele vai dizer. Você quer um tio do Sebastian? Opa. Revelio. Vamos embora daqui? Nível 13. Com certeza. Obrigado. Gnatia Wildsmith. Ah, não tem nenhuma missão, chat? Não tem, então eu vou só embora daqui mesmo com esse negócio. O Rio da Corvinal. Sala comandada da Sonserina. Bora. Opa, uma travadinha? Dica. Bora. Torne a sala do professor Fig. Esse desafio das chaves Dédalas está indo bem. Botão só 85. Mas estamos indo bem, hein? Bem. Indo super bem, meu queridão. Incêndio. Não, ai. Vamos. Apaga. Deu essa do teacher. Perfig. Ei, teacher. Velho. Kátia, agora eu acho que eu consigo pegar aquele baú, hein?
ter que ir. Toma. Safado. Tá, essas quentinhas. Tô louco. Fala do professor Fig. Esperar. Pra iniciar a missão? Devia ter parado antes. Tomos e Tormentos. Missão iniciada. Fala com o teacher. Nath. Dá um 10 pra nós, por favor. Vou fazer um pipizinho. O Denzel tá fazendo eu tomar água pra caramba. Pode ser, pode ser. Eu não me conformo ainda com esse... com esse traje que não... não é traje, sei lá o que é isso. Pijaminha. Fechou, chat? Tem aqui, ó. Baú do coleção 1135. Estátua do Seminviso 010. Mapa da astronomia 01. Hogsmeade 09. 1055. Baú de coleção. Página do campo. Legal. Posso ir já pra esses lugares aqui. Cadê dos Koguma? Mapa Mundo? Hogsmeade? Que isso, chat? Bom, tá bom. Não vou pra lá, não, desculpa. Hogwarts. Mapa do mundo. Caraca, chat. Hogwarts. Beleza, beleza, beleza. Beleza, chat.